E aí, Bladers, beleza? Hoje nós temos mais um unboxing. Na verdade, não é bem um unboxing, né? Eu só vou tirar dos pacotinhos. Mas é o unboxing do Random Layer Collection, volume 7. Vamos lá, então nós temos aqui 5 layers. Eu vou apresentar cada um deles pra vocês, começando pelo que é mais meh, que é esse aqui. Temos aqui um Fang Fenrir, que era um layer até bem difícil de encontrar, porque ele vinha num set especial e agora ele veio no Random Booster e também no Random Layer Collection. Bem bacana, o amarelo é uma cor interessante para esse bay, para esse layer. Tem aqui os adesivos. Gostei das cores, bem legal. Seguindo, nós temos mais um. Eu achei que eu não ia gostar, mas esse Drigger verde tá um layer bonito, hein? Uau! Mais um Drigger, isso é ótimo porque eu realmente gosto desse layer. Tem aqui os adesivos, adesivos esses que estão um espetáculo. Próximo. Cara, na boa. Olha esse Chris Satan. Olha, caramba, esse vermelho com amarelo e dourado e... Nossa, meu. Crusaders já conhecem, né? Tem as rodinhas aqui pra absorver e desviar ataques oponentes. Lindo, cara. Uau. Claro, os adesivos. É, mais ou menos. Ainda assim, o layer vale a pena. Próximo. Vocês não têm noção como eu esperei por este layer. Isso porque ele é um dos layers de uma das personagens preferidas da série Beyblade Burst Evolution, conhecido no Japão como Beyblade Burst God. E é simplesmente incrível, um Gigant Gaia azul. É o que eu esperava, cara. Fantástico, putz. Tá aqui os adesivos. E claro, o prêmio. O prêmio é o Twin Nemesis, que é um layer novo da geração God. E é incrível porque ele tem dois modos diferentes, então eu vou explicar mais ou menos como funciona pra vocês. Primeiro nós estamos no modo de Smash Attack, se eu não me engano, que ele vai dar aqui essa porrada aqui, ó, e vai jogar pra baixo, tipo. Ele vai dar uma pancada bem forte. Então aqui é o Smash Attack. Bem interessante esse modo, mas você pode alterar o modo. Como você faz isso? Puxando aqui, tá vendo que tem umas travinhas aqui, ó? Você puxa aqui, a outra também, ok? E aí você gira essa parte preta pra cá. Depois de encaixar, você aperta aqui e aqui pra fixar. E aí você tem o Upper Attack. Como você pode ver, é um Upper Attack. Né? Então ele bate aqui para jogar para cima. Algumas pessoas falam que o Smash Attack é muito melhor, algumas pessoas simplesmente amam esse layer. E eu tava achando ele meio redondo quando eu vi, mas na real, se você olhar assim de lado, você vê que ele tem muito recuo, principalmente no modo de Smash Attack. Olha só. Então ele tem muito recuo. Isso é bem bacana. Então tá aí, Twin Nemesis. Eu vou colar os adesivos em todos os layers e já volto pra mostrar como ficam com os adesivos. O combo sugerido para o Twin Nemesis é Oval e Jaggy. Então é com esse combo que eu vou testar ele.
De novo, esse é o combo sugerido, não que seja o combo oficial, ok? Uau, os dentinhos são ótimos. Então tá aqui. Twin Nemesis, Oval, Jaggy. Ok? O teste vai ser contra, é claro, Gigant Gaia, Vertical, Cycle. Claro. Não poderia ser outro. Gigant Gaia, Vertical, Cycle. Então vamos lá.